23º dia. Quais são as suas 10 músicas favoritas? Qual é a música que você acha que mais ouve? A música, ele disse enxugando os olhos, uma magia além de tudo que fazemos aqui. J.K. Rowling, Harry Potter. A música é a linguagem universal da humanidade. Henry Wadsworth Longfellow. A música é definitivamente uma magia além das palavras. Eu amo o som e a música. Quando trabalhei com pacientes da psiquiatria, fiquei impressionado com a diferença da música e do canto em suas vidas. Quais são algumas de suas músicas favoritas? Você encontrou a mesma resposta para as duas perguntas ou você acha que ouve músicas diferentes das suas favoritas? Eu ouço muitos tipos diferentes de música. A música que ouço para o trabalho doméstico é diferente da música com que eu escrevo e também medito. Eu ouço principalmente música espiritual clássica ou instrumental quando estou dirigindo. Geralmente é minha música favorita para me manter acordada e esta também seria o que eu gostaria de usar para o trabalho doméstico, para torná-lo mais rápido e divertido. Lembre-se, dançar e cantar mantém você jovem e acalma seu anseio. Desfrute de uma das minhas músicas favoritas. Imagine, https://www.youtube.com/watt.vsinal=nc2mlpb8dq. A música é a linguagem do espírito. Ela abre o segredo da vida trazendo paz, abolindo a luta. Khalil Gibran.